mais um vídeo e galera hoje eu vou estar trazendo aqui para vocês na verdade compartilhando com vocês a minha pequena collection de miniaturas da maestro escala 164 mas antes de começar o vídeo galera não esquece já deixa aquele like o like ajuda bastante o youtube reconhecer o nosso canal isso faz com que o nosso canal cresça cada vez mais junto com vocês bom a galera que tá ligada aí no canal há mais tempo, que acompanha aí todos os vídeos nossos, já deve ter visto os últimos vídeos na loja onde eu e o Edu adquirimos aqui algumas miniaturas novatas aí da Maestro. Miniaturas que eu acho que vale muito a pena ter na Collect. É claro que tem umas que às vezes a gente tem que estar tá modificando algumas coisinhas, mas são miniaturas bacanas. Eu comprei aqui algumas, o Edu comprou também algumas. Tá ali as miniaturas dele, ele já abriu. Todas elas já tá brincando aí a beça com as miniaturas, mas hoje eu vou mostrar aqui para vocês as miniaturas que, no meu ponto de vista, vale muito a pena ter na collect. Eu vou começar aqui com essa Ford Raptor, deixa eu redar aqui a câmera um pouquinho para a gente não ficar na frente da luz. E vamos começar aqui. Bom, começando com a embalagem, a embalagem está legal, ficou bonita. Eu gostei aqui da Lamborghini Aventador Laranja ali postando aquele racha com o Dodge Viper azul com faixa branca, olha que legal que ficou a embalagem. A parte de trás é bem simples, como sempre. Lembrando que a mais ela sempre tá mudando essas embalagens. Eu acho que ela até muda mais do que a Hot Wheels a embalagem, mas eu acho que ela tinha que focar mais nas miniaturas, mudar elas, né? Fazer vários modelos, fazer várias cores, que eu acho que ficaria legal. Mas a gente tem é aqui dois modelos de embalagem, tá vendo? E recentemente a gente viu aí nas lojas embalagens é de caixa de papelão, né? Com um blister com um plástico na frente, com os carrinhos dentro, né? Outras embalagens um pouco menor do que essa aqui assim. E uma embalagem maior, é azul, que já é mais antiga, né? Eu já tive também dessas embalagens. Mas vamos falar aqui dessa máquina. Eu gostei muito dessa miniatura, eu achei ela super legal. Olha a riqueza em detalhe aqui do farol. O escrito rápido. O Ford ali no centro tá muito bonito, galera. Deixa eu tentar focar aqui para vocês. Vou tentar puxar aqui pro claro, ó. Hum, vamos ver se foca. Ó, tem um... Aí, ó. Tá vendo? Ali no meio. Não tá dando pra me focar aqui direito por causa da claridade, galera. Deixa eu tentar puxar a câmera aqui, ó. Olha lá, o escrito Ford no centro. Ford Raptor EF150, né? Uma miniatura que eu achei bacana, achei legal demais. Eu tenho que estar tá movimentando aqui por por causa da claridade, galera. Esquenta não. Mas o importante é mostrar aqui para vocês a miniatura com detalhe. Por falar em mostrar com detalhe, eu vou mostrar aqui a do Edu que já tá aberta, é a mesma. E olha que bacana a miniatura, galera, olha. Até que essa rodinha aqui é mais ou menos, né? Nós temos aqui a frente. Olha aí, está escrito Ford aqui bem na grade, né? A grade está pintada de preto. Eu também achei bem legal aqui essa faixa, essa esses detalhes aqui nessas né? manchas aqui atrás, parecendo uma garra, né? Algum dinossauro rasgou aí. Então a gente tem aqui os detalhes é, do farol. Olha ali, ó. Agora tá dando pra gente ver. Olha o escrito Ford no centro ali. Como que tá perfeito o rapto. E F-150 uma miniatura bem legal, gostei demais. Vamos dar uma conferida aqui embaixo, bem simples, né? A parte de baixo não tem muita coisa, mas eu achei bem legal. Eu confesso que eu não agradei muito da roda. Essa roda eu vou estar tá trocando, vou estar tá pegando aí uma roda de uma Ford Raptor da Hot Wheels e colocando uma miniatura bacana. Olha aqui, simula um vidro escuro, né? Ela não tem o interior, mas tem um retrovisor. E os detalhes aqui tá bem legal, ó, tá bonito, olha aí, a caçamba. Então tá bem legal essa miniatura. Então eu mostrei aqui para vocês a Ford Raptor, em breve eu vou estar tá abrindo a minha. Outra miniatura que me chamou a atenção foi essa aqui. Olha aí, uma Chevrolet bem legal também. Tá bem legal, olha aqui, tem os detalhes aqui. E o Edu também garantiu a dele, então eu vou mostrar a dele que tá aberta aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Olha aí, tem a grade pintada, farol pintado. Tem uma escrita aqui do lado, é o nome do carro, né? Chevrolet colorado. Isso mesmo. Retrovisor. E olha aqui o detalhe aqui da traseira, galera. Olha o símbolo da Chevrolet, como que é perfeito. Bonito. O nome dela ali embaixo. E o farol. Também tem aqui uma escrita aqui na lateral, ó. Que isso aqui, cara? ZL1. Sei lá. Acho que é ZL1, galera. Não sei. Está escrito aqui, ó. Será que ela tem o mesmo motor do camaro? Bonita, hein? Ela é muito bonita. Eu gostei dela demais. Vamos dar uma conferida aqui na parte de baixo. Também não tem muito detalhe. Simulando o um step aqui atrás, ó. Uma miniatura legal. Eu gostei dessa aqui. Eu confesso que eu bati o olho nela. Acabei garantindo uma aí para mim, né? Como vocês podem ver. E uma pro Edu. Então tá aqui, ó. Duas máquinas. Lembrando, galera, que essa roda aqui eu não gosto muito, eu não achei muito legal essa roda. Então, também vou estar tá tirando aí uma roda de alguma miniatura da Hot Wheels que a gente está colocando aqui. Então, mostrei aqui duas miniaturas para vocês. Agora, eu vou mostrar aqui para vocês é, Dodge Challenge. Eu tenho um outro. Cadê o outro, hein? Acho que eu deixei dentro da sacola, galera. Bom, espera aí. Marca um tiquinho que eu já volto. Galera, de volta aqui. Tinha deixado ele dentro da sacola. Olha aí. Tempo de jogar a sacola. E a sacola ir embora pro lixo. Bom, esse aqui. Eu tenho um na, na cor vermelha, né? Na versão vermelha que saiu a primeira versão. Eu acho ele bem legal. Olha aí os detalhes do farol na frente. Não tem é, detalhe de farol atrás, mas tem um escrito, né? Ali dentro, ó. Tá vendo? E eu vou mostrar aqui para vocês o vermelho que eu tenho. O vermelho ele tá no pacotinho. E ele tá sem roda. Eu ainda vou arrumar uma roda é, de alguma miniatura da Matchbox ou da Hot Wheels para mim. Tá colocando nele. E olha aqui o vermelho também. É bem bonito. Olha, nossa, eu acho legal demais. Olha. Eu gosto mais desse modelo aqui. Ó, tem um escrito aqui na lateral. E olha aqui, ele tem um escrito no centro aí do farol traseiro. Esse detalhe preto eu que fiz, né? Então esse detalhe preto aqui. É, eu posso estar tá fazendo no, no outro aqui, ó, de vermelho, né? Pra ficar como se fosse um farol. É a LED, né? Passando aqui esse farol de LED que tem atrás desse carro aqui. Então, aqui, esse aqui eu acho ele bem legal. Então, eu acabei adquirindo é, mais um dele na cor cinza que saiu. A roda eu não agrado muito, por isso que esse aqui tá sem roda. Então, em breve eu vou estar tá tirando a roda desse aqui também, desse e daquele ali, ó. Pra gente tá trocando aí a roda. Achando uma roda legal. Embora essa roda aqui do branco. É bem legal. Ó. Essa rodinha aqui é muito bonita. Ó. É uma das poucas rodas da, da Maisto que eu gosto. Esse aqui tem um detalhe aqui na frente. Também ficou legal. Tem um detalhe aí como se fosse o farol atrás. Todo preto, né? E um escrito Dodge no meio. E é uma miniatura bacana. Que chegou aí para Collect também. Galera, agora eu tenho aqui. Dois Porsche. E esse Porsche aqui eu já tive um, mas a roda também é o mesmo modelo da roda ali do Dodge Charge. Então eu vou estar tá trocando essas rodas aqui em breve, mas repara aí o acabamento da miniatura, bem legal. Tem um escrito Porsche ali atrás, o farol é tá pintado, tanto do cinza quanto do preto. O preto ele é uma versão nova, uma cor nova né, esse aqui já tinha e esse aqui é novo. Então eu acabei adquirindo aí os dois, eu achei que ficou bem legal, opa, desculpa aí galera. É, eu achei que ficou bem legal aqui essas miniaturas, então acabei adquirindo as duas também para colecção Ali, ó, tem a logo do Porsche bem no centro ali, ó. Tá vendo? Tanto o preto quanto esse. O preto não tá com o farol pintado aqui, mas a gente pinta aí depois para ficar legal. E mais duas máquinas aí pra... E galera, eu tenho esse. Esse aqui também. As duas últimas junto com essa compra que eu acabei adquirindo. Essa miniatura aqui, galera... Essa aqui e essa, mas essa aqui, a principal, é uma das miniaturas que eu mais gosto da Maestro. Eu acho ela muito top, ela é bem legal mesmo, olha que miniatura bonita. É, eu só não agrado muito da roda, né? Eu sempre é, comprei elas, portanto que eu tenho uma vermelha que eu estava fazendo um projeto aí, mas está meio parado esse projeto, que é o Ram H2 da Maestro Off-Road. Ele está parado ainda, em breve eu vou estar tá trazendo aí para o canal. E galera, eu tenho essa aqui, agora que eu adquiri de novo, porque a outra eu desmanchei. E tenho uma dessa que tá guardada aí também, no meio da caixa aí junto com os outros carrinhos. Eu não consegui achar e eu acabei adquirindo mais uma. E adquiri também para o Edu, vou mostrar aqui para vocês. Deixa eu colocar aqui, vai dar isso aqui para cá. E o Edu também acabou adquirindo duas para ele. Então assim, são miniaturas que eu acho muito bacana mesmo. Olha esse vermelho aqui, que legal. Olha que miniatura linda. Linda demais. Esse cromado aqui, ele não solta facilmente. Entendeu? O Edu brinca demais com esses carrinhos da Maestro. E esse cromado da roda não solta facilmente, galera. Então é uma miniatura muito bonita, olha. Eu acho ela bem definida. Os traços dela aqui. É muito bem definido. Então assim, olha aí. É uma miniatura muito legal. Ah, essa aqui também é bem legal. Eu acabei repetindo porque a minha já estava um pouquinho arranhada. Já estava com um arranhadinho nas pontas. Então acabei adquirindo essa aqui também, olha aí que bacana, miniatura legal. Lembrando galera, que tem ela, é, eu tenho duas versões dela aqui, que eu vou pegar aqui para vocês, pera aí. Uma aqui, e aqui galera, ó. eu tenho ela também na cor cinza. Essa cor aqui é bem difícil de a gente achar, né? já há muito tempo que eu achei ela. Olha aqui, já tá desgastando um pouco o cromado, mas tem muito tempo que eu tenho a miniatura. Mas é... Se fosse Hot wheel, eu já tinha sumido isso tudo aqui. Mas tá aí, olha. A roda tá perfeita. E olha que legal. Ela já vem com o farol pintado atrás. Essa parte preta aqui. Essa parte preta em cima vem tudo pintado. Então assim, muito bacana mesmo. Eu gosto desses, desses modelos aqui. Eu acho lindo. E olha aqui o amarelão. Esse amarelão aqui eu vou estar tá abrindo ele em breve. E vou estar tá trocando as rodas. Eu vou estar colocando uma roda aqui off-road, que eu vou tirar de um Roma H2 é, da Matchbox. Porque eu quero deixar esse aqui com a roda normal, um pouco mais alta. Para lembrar aí o Roma H2 que o Will Smith pega lá no filme Bad Boys, no final, né? Então, olha aqui, também tem o um detalhamento. Essa aqui é bem legal também. Então, assim, até hoje, esses três modelos é, é, três modelos de cores, né? Quer dizer. É, o modelo é o mesmo do carro, né? mas são três cores até hoje. Eu acho que a, a Mais, tu pode estar trazendo mais cor dessa miniatura, que eu acho que vai ficar bem legal. Essa aqui, ela tem nessa cor, até hoje eu só vi na, na cor é, laranja. Né? E tem um outro modelo também, que é uma picape, que não tem essa parte de trás, não. É uma picape. Eu já tive, é, acho que é meio verde, se não me falha a memória. Mas eu acabei passando para o Edu, Edu brinca com ela, e eu não consegui achar de novo, não. Então tá aqui galera, a gente conseguiu fechar aqui, é, mostrar para vocês as novatas que chegou, algumas miniaturas que eu tenho. E eu vou mostrar aqui, é, o vídeo vai ficar um pouquinho grande, mas eu vou mostrar aqui os outros modelos da mais, que eu gosto demais. Lembrando que são miniaturas que se você vê na loja, cara, pode comprar, vale a pena. Entendeu? Elas são muito é, discriminada por não ter interior e talvez não ter umas rodinhas legal. Mas vale muito a pena você comprar a miniatura. Ela é bonita. Olha esse camaro aqui, como que tá legal. Olha aí, farol na frente, o símbolo. A grade está pintada embaixo. Não pintar a grade aqui em cima. Tá vendo? Perto da logo. Mas isso aí a gente pode pintar. Aqui também do lado a gente pode pintar também que fica legal. Esse aqui eu troquei as rodas. E olha aí. Só de colocar uma rodinha aqui da Hot Wheels. Já deu uma diferenciada nele. Também co... aqui, ó. Também tem o... É o símbolo, né, da Chevrolet aí atrás, o farol pintado, muito bacana. Deixa eu ir redando aqui, pra gente colocar os modelos que eu tenho aqui. Eu tenho aqui também outro Camaro, também da Maisto Esse aqui, ele, eu sempre brinco aí, ele é um Maestro Wheels né? Porque eu coloquei aí as rodas Hot Wheels e coloquei o interior, ó. Ó, Dá pra ver o interior lá dentro, ó. E é o interior da Hot Wheels que eu acabei colocando nele aqui, galera, ó. Tá vendo? Ah, lá tem o um volantinho, pizza mesmo da Hot Wheels. Ah, lá, o banquinho lá dentro. E esse aqui tá lindo, viu, galera? Olha aqui o detalhe ali do símbolo da Chevrolet. Tá bonito. Olha aí a frente, também tá legal. E tá com uma pintura linda, viu? Olha aqui que pintura linda, brilha. Muito bonito esse aqui também. Faz parte aí da Collection. Eu tenho aqui é o Miura, né? Acho que é Miura, a Lamborghini Miura. Essa Lamborghini Miura também eu gosto muito dela. Eu também acho ela bem bonita. Olha que que legal, galera. Eu coloquei umas rodas aí da Hot Wheels, mas ainda não é definida essa roda, tá vendo? Eu acho que eu devo colocar um outro uma outra cor de roda, né, que eu acho que esse azul não combinou com o amarelo, não. Mas coloquei já deu uma diferença. Olha que bonita aqui o símbolo um centro, o farol, tudo bem pintadinho. Entendeu? Assim, uma miniatura bem legal. Senti falta foi do retrovisor aqui nessa miniatura, mas tá valendo, ó. Olha aqui o detalhamento aqui atrás. Também tá legal e assim que eu achar uma outra na loja, eu vou tá trazendo aí para Deixa De colocar aqui. Eu tenho esse modelo aqui de Mercedes que eu curto também. Eu achei super legal, né? E olha aqui. Eu coloquei um pneuzinho de borracha aqui de carrinho de brinquedo que o Edu tem. Né? Mas não é definido também não, galera. Essa Mercedes aqui eu acho ela bacana. Bonita a frente, olha. Bem detalhada. Olha aí o farol atrás. Ela tem um escrito Mercedes aqui, ó. É, é o nome, quer dizer. Não, não é Mercedes. Tem um símbolo da Mercedes e tem um escrito aqui, ó. Tá bem pequenininho. Não tá dando pra ver direito, não. Mas vamos colocar aqui, ó tem outra dela a outra também eu troquei as rodas porque na verdade a roda que vem nela é bonita mas eu acabei usando em outros carros as rodas que vem nela e olha aí coloquei essa roda amarela aqui da hot wheels não combinou muito muito não mas é bem legal essa Mercedes aqui viu eu curto ela demais eu acho ela muito bonita vou colocar ela aqui no fundo eu tenho uma picape aqui também da maestro que também curto eu peguei duas, né? Essa aqui, ó, lá eu já coloquei aqui um step aqui em cima. E coloquei umas rodas off-road aí da Hot Wheels. Essa aqui eu acho ela bem legal. O Edu tem uma que eu comprei na época junto com essa aqui. A do Edu tá detonada, galera. Mas o clomado da roda tá perfeitinho da grade. Tá tudo quebrado. Tá perfeitinho assim. O da grade até que tá um pouco arranhado, né? Porque o menino brinca, né? Mas ainda tem cromado. Então tá aqui, ó. Essa aqui ficou legal. Ó. E o legal dessa miniatura aqui, que eu sempre mostro para vocês, é que ela tem um amortecedor. Ela tem um amortecedor. Tanto essa aqui, porque eu só troquei as rodas, né? Mas a normal que vem mesmo, dá mais, tem um amortecedor. E não é um amortecedor igual do Dodge Charge, do Toreto, não. É um amortecedor bom mesmo. Olha que normal. Tá vendo? Essa aqui tá normalzinha. Tá com a roda dela. A roda dela é igualzinha do dos Roma H2, né? E olha aqui, galera. Ela tem um amortecedor suave. É suave. Suave mesmo amortecedor. Esse motortecedor aqui é bom. E ela anda suave. Viu? Tem essa aí também. Deixa eu juntar aqui. É, eu tenho esse aqui que eu acabei pegando por causa do filme Velozes e Furiosos 7. O carro que tava lá na sala onde o Paul Walker, né? O, o Brian. É, tava escondido lá, né? No set. Aí aparece esse carro lá. Eu tenho esse. Só a roda que eu não acho bonita. Essa roda aqui é a mais feinha. Bom, ainda tem uma mais feinha ainda, galera, do que essa aqui. Pode acreditar. Essa aqui eu não curto muito essa rodinha, mas o carrinho tá bem legal. Olha ali o volante do carrinho, que detalhe, cara! Olha que legal, todo vazado, bonitinho. Olha lá o painel. Tá bem bonitinho esse carrinho aqui, ó. Olha aí, escrito Porsche aí na traseira dele, tá vendo? Tá bonito. Deixa eu arrumar um lugarzinho para ele aqui, coloca ele aqui. E agora, galera, eu vou mostrar aqui para vocês duas caminhonetes. Essa aqui tem muito tempo que eu comprei. Eu lembro que eu já vi dela laranjado, mas eu não comprei. E depois nunca mais eu vi na loja. Nunca mais eu vi na loja. E olha que caminhonetezinha top. A frente tá bem legal. Já tá um pouquinho arranhada essa aqui, porque ela é bem velhinha. Tem muito tempo mesmo que eu comprei essa caminhonete, cara. Isso aqui deve ter mais de uns 15 anos. Sei lá, cara. Tem muito tempo. Tá vendo, Eu pintei aqui o farolzinho aqui atrás. Pintei essa parte aqui de preto porque tava arranhada e já tá arranhando de novo. Não adianta nada. Bonitinha essa picape. Também gosto dela. E eu tenho duas dela. Aqui. Okay, duas. Tá vendo? Eu tenho duas dela. Essa aqui eu coloquei uma rodinha da Matchbox. Olha. Ficou até legal. Ó. E ela tá rebaixada. Eu rebaixei ela um pouquinho, olha. Aí. Tá vendo? Deixa eu ver se dá pra mostrar aqui pra vocês. Ah, ela tá um tiquinho rebaixada. É o mesmo modelo, não vou nem enrolar muito nela aqui não. Galera, tem uns outros aqui que tá sem roda. O Viper. O Viper tá bonito. Eu vou achar uma roda aí da Hot Wheels bonita para colocar nele. Tá bonitão esse Viper. Tem essa Mercedes, essa Mercedes não, na verdade é uma BMW. Tava errando o nome aqui. O vídeo tá ficando bem grande, mas hoje eu quero mostrar aqui para vocês. É, algumas miniaturas da Maestro. Opa, mas tá difícil para abrir esse pacotinho aqui. Tá doido? Hoje eu quero mostrar aqui para vocês algumas miniaturas da mais que vale a pena ter na colecção. É, no meu ponto de vista, né, às vezes eu agrado e às vezes vocês não agrado. Essa BMW tá bonita, olha para você ver. Tá legal, tem a grade pintada, a logo, o farol tá de cinza aqui, ó, para destacar um pouquinho. Aqui tá tudo pintadinho aqui embaixo. O vidro todo escuro, né? Fica até legal, seu. Às vezes as pessoas é discrimina o carro. Ah, não tem interior. Ah, tem umas rodinhas feias. Esses carrinhos ainda mais ter feia. É nada, cara. É nada. É bonito. Olha aqui. Olha o acabamento dele. Vamos tentar focar aqui. Foca aqui, câmera. A câmera foca lá no fundo dos carrinhos. E ela fica brigando aqui. Ela não sabe o que, que ela mostra. Olha aí o detalhe aí, olha. O símbolo aí da BMW atrás. Tá bonita eu vou estar tá colocando uma rodinha Hot Wheels nela aqui vai ficar legal ou até mesmo uma rodinha da das miniaturas Matchbox também eu acho que vai ficar bacana então aqui ó legal essa miniatura aproveitar que ela tá indo para oficina vamos colocar aqui no caminhãozinho Matchbox do Edu aí ó ela tá indo para oficina pera aí dá licença aí galera dá licença aí que o caminhãozinho vai levar ela para oficina bom galera é isso aí espero que vocês tenham gostado desse vídeo mostrando aí as miniaturas é, da Maisto, miniaturas que no meu ponto de vista eu acho que vale a pena a gente ter na coleção. Eu acho assim bobeira a gente discriminar a miniatura talvez pelo preço ou só porque a, a Hot Wheels é mais famosa, né? Mas acredito eu que se a tu ela ela caprichasse um pouco mais nas miniaturas eu acho que ela conseguiria é, bater de frente aí com outras marcas. Aí é, tem duas últimas aqui que eu tava esquecendo de mostrar. Também já abri aqui. Vou tirar ela. Essa aqui a galera deve ter visto aí o vídeo, né? Lá na loja tinha. Até falei que eu tinha ela. Eu tenho duas laranjadas, mas eu não sei onde tá, galera. Eu coloquei uns carrinhos dentro de umas caixas aí. Tá difícil de achar. Mas eu tenho ela aqui, sim, na cor laranja. Na cor igualzinha. Acho que é igual essa cor aqui, ó é igual essa cor aqui, então é um carrinho que eu acho legal também eu acho bonitinho, ele ah, mas é cópia do Bonnie Shake não, cada um tem seu carrinho aí né, eu acho isso aqui legal É o legal que você pode pegar aqui fazer o detalhezinho dessa caveira aí, ó pintar o olho, tem uma minha que eu pintei o olho, coloquei sangue na boca <laughs> ficou doido, mas tá aí é um carrinho legal, Vou colocar ele aqui também cabe aqui no cantinho aqui e tem essa Lamborghini aqui, ó. Essa Lamborghini também eu achei ela top, galera. Olha que bonita. Nossa, muito legal. Só a roda que é feia, viu? Essa roda aqui eu não gosto. Mas eu vou estar tá trocando essa roda aqui em breve. Vou colocar uma rodinha diferente aí. Eu acho que vai ficar legal. Ela tem um retrovisor. Tem um detalhamento aqui atrás. O Edu acabou garantindo uma pra ele. Olha aqui. Eu não peguei, mas eu vou pegar também uma, uma branca dessa ali. Que eu achei que ficou legal. Hein? Tá vendo as duas? Aí ficou legal, ó, bonitinha. Não é igual a Lamborghini da, da prateleira lá que eu mostrei pra vocês, né? A da prateleira lá parece o vidro até transparente, né? Aqui não, mas tá legal, cara. Vale a pena sim ter na Collect, olha. Bonito, se trocar aqui as rodinhas vai ficar super bacana. Cabe ela aqui? Mais da câmera aqui pra trás que vai caber, ó. Vai caber todo mundo aí, Aí, ó. Eu também, em breve, galera, eu vou estar tá pegando também Mustang. Esses dois Mustang aqui que o Edu pegou. Eu também vou estar tá pegando, ó. Eu Achei que ficou legal esse Mustang, ó. Só que a rodinha lá, como sempre, né? Igualzinha a rodinha da Lamborghini. Feinha, né? Rodinha feinha, ó. Aí a gente troca a rodinha e fica legal. Deixa eu colocar esses aqui, mas é do Edu esses aqui, viu? Não posso pegar não, senão o Edu acorda de manhã aí e fica bravo. Cadê meus Mustang? Ele que escolheu os Mustang aí, galera. Bom, galera, o vídeo ficou muito grande. Mas se vocês gostou aí dessa Collection, dessas miniaturas, se vocês acham que vale a pena é, ter aí na collect, vai lá na nossa rede social. Comenta lá o que, que vocês acham. Galera, não esquece, deixa aquele like, né? E espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vídeo bem simples, mostrando aqui pra vocês as miniaturas aí. Né? Alguns modelos. Deixa eu colocar esses outros aqui também. Esses aqui é do Edu. Coloca aqui. Amanhã o Edu acorda e fala comigo. Papai, o que, que você está fazendo com minhas miniaturas? Papai? Tá catando as minhas miniaturas? Não, filho. Só eu mostrar para galera. Olha aí. O Edu escolheu essa aqui, ó. Agora de RAM. Preta. Olha os rodão. Vou colocar ela aqui também. Bom, galera. É isso aí. Um forte abraço. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.